Xixi é fácil, essa mancha. Um pireu, carne. Ó, um plotter de pireu. Bota um cara de dente, um plotter. A sola é pireu. Sim. Sopa. Xerbaco. Torta. Xerbaco é duas coisas. Chocolata. Chocolata. Plástico de textura. Suco. De torta. Dá uma chocolata as plástico. Mais plástico, Xerbaco. Pestuia? Machê? Zi? Gogoshi. Gogoshi.